O zumbido mais parece uma confusão generalizada, mas a organização social das abelhas tem papéis bem definidos. Uma colmeia pode ter até 100 mil integrantes. A grande maioria são operárias, responsáveis pelo trabalho pesado. O mel fica armazenado nestes compartimentos removíveis. Quem explica pra gente é o presidente da Associação de Apicultores, seu Eberhard Hirsch. A criação de operárias está sendo processada nesse lugar aqui. Essa parte operculada aqui contém as larvas de onde vai sair uma nova operária. Esta é a parte de alimento, mel, sempre tem tanto no ninho, no ninho como na mergueira. Na mergueira não deve ter isso aqui, não deve ter cria e deve ser somente mel. O apiário, com cerca de 40 colmeias, pertence ao Fernando. A produção varia entre 500 a 800 quilos de mel por ano. Tem vários apiários, né? Mas nesse momento aqui, nessa aí, tem 30 colmeias. Qual que é a produção, mais ou menos, a volume que o senhor produz? O volume é conforme a florada, né? Se a florada for boa, dentro de 20 dias, 30 dias. Se a florada for mais ruim, é 60 dias, mais ou menos assim. A fumaça é utilizada para tapear as abelhas e facilitar o trabalho. Dá a impressão que o fogo está chegando na casa e ela tem que atender lá dentro. Então ela se acalma com a fumaça por esse motivo. Ela quer defender, mas poxa vida, tem fumaça, é incêndio. Para a gente conseguir ficar aqui bem pertinho da colmeia, só usando esse traje de proteção, bota, luva e essa capa que cobre todo o corpo, senão seria praticamente impossível, né, seu Eberhard? Sem este equipamento, ninguém deve trabalhar com abelha. Deve estar devidamente protegido com esse equipamento básico para poder trabalhar com ela. Porque sem o fumegador, também não. Ele acalma as abelhas. E a nossa proteção é este equipamento. A máscara, a luva, a bota, porque ela é agressiva, ela defende o seu patrimônio. Então é uma abelha bastante agressiva. Aliás, todas as abelhas são agressivas, mas esta é mais do que as europeias. As europeias são bem mais mansas, né? Depois de pegar uma certa distância do apiário, a gente pôde retirar o traje de proteção e vamos conversar sobre uma notícia que tem agradado bastante os produtores, que é a inclusão do mel no Feira Verde. Seu Fernando, como que é para vocês agora poder vender o mel para o Feira Verde? Bom, esse é ótimo, né? Porque o preço vai, a gente consegue um preço melhor, porque no atacado é bastante complicado hoje em dia, né? E a produção da gente também não é grande, é pequena, então é uma maneira melhor de sobreviver e de melhorar o ganho. Bom para os produtores e para as mais de 10 mil famílias atendidas pelo programa, que além de trocar materiais recicláveis por frutas, verduras, legumes, leite e ovos, muito em breve vão enriquecer o cardápio também com mel. O mel, então, ele é riquíssimo, ele é uma ótima fonte energética, contém bastante carboidrato, tá? Ele contém minerais e vitaminas, bastante potássio, ferro, ele tem uma ação antioxidante que facilita a digestão, facilita o funcionamento do intestino, tá? Ele está ligado à longevidade porque ele tem uma ação antioxidante, tá? Então, ele previne o envelhecimento precoce,